Olá e bem-vindos a mais um vídeo, a mais um vlog. Hoje é dia de casamento com convidados de uma pessoa muito especial e o dia começou bem cedo, porque eu tinha marcação no cabeleireiro às 7h10 da manhã. Então optei por fazer toda a rotina de pele da manhã antes mesmo de ir para o cabeleireiro. Hoje é 10 da manhã, já estou em casa e podem olhar agora para este clipe e pensar assim, mas ela nem penteada está, como é que vem do cabeleireiro agora? Estou penteada e no fim este cabelo vai fazer totalmente sentido com o meu fato e com os acessórios. Vou tomar o pequeno almoço agora com o dia, que eu não tinha tomado o pequeno almoço antes, vamos comer umas papinhas de aveia e depois começar a organizar aqui umas coisinhas. E hoje as papas de aveia, meti também um bocadinho de puré de maçã e ainda umas maçãs, noz pecan, canela, aqui as bebidas do costume e vamos lá tomar o pequeno almoço. E o dia está assim, não se vêem as ventoinhas na serra nem nada e está a cair assim uma espécie de névoa, uma cacimba. As coisinhas do dia que já estão aqui preparadas, não vai levar isto tudo, não é? É ali assim um backupzinho, mas como a grande vantagem deste casamento é que é super perto aqui de casa, então se acontecer alguma coisa, vimos cá no instante, em 5 minutos despachamos isto. Então temos aqui as calcinhas que são assim azuis escuras, isto é uma espécie de sarja, uma camisinha azul. As meias ainda não sei qual é que é a cor que vai levar, talvez o azul escuro, apesar disto parecer preto, mas é azul escuro. Suspensórios, o laço, o cinto, os sapatos que são novos, só que já tínhamos comprado há mesmo muito tempo, antes do confinamento. Eu não sei como é que ele se vai sentir, então já tenho aqui assim o compide para passar antes de calçarmos. Aqui temos uma camisa suplente que é da H&M. Um casaquinho e outro casaquinho. Entretanto, ele está a acabar de tomar banho e já se vai vestir. E o Diego já está assim semi-preparado, mas ainda falta depois fazer ali a poupinha, mas assim vestido já está. Estás. E aqui no nosso quarto já tenho aqui as nossas roupas, ali é do Pedro, não tenho que me preocupar. E comigo, o que é que eu tenho aqui? Tenho então assim o meu vestido, que é super comprido, é até aos pés mesmo. A ideia era não levar casaco, mas como o tempo está assim, vou ter que levar um casaco. Este é um damango que eu tenho, básico, preto, mas que fica bem na mesma. Nem todos os casacos assentam aqui bem e este é assim um médio para assentar aqui, por causa dos folhos, mas é o que temos, vamos trabalhar com isto. Tenho aqui também uns colãs da cor da pele, comprei na Calzedónia, então esta é uma coisa nova, porque o resto não é, com exceção de sapatos. E bolsa, ainda não decidi bem o que é que vou usar, eu tenho aqui assim estas 5 opções que ficariam todas bem com o vestido, mas depois logo vejo quando estiver vestida, ponho e vejo o que é que combina melhor. Também tenho aqui assim um casaquinho de malha, tem assim uns leves rascos de brilhantes, é da H&M, é super antigo, tem para aí uns 10 anos, mas pronto, será outra opção. E os sapatos, é a única coisa então, os sapatos e os colãs que são novos, são da Piccadilly. São confortáveis, apesar deste saltinho, e têm assim uma espécie de pele de cobra no padrão, mas a textura não é nada disso. Isto é assim um sintético, é quase um têxtil, e eu comprei porque, por causa de serem confortáveis, eles são todos almofadados aqui por dentro, e no calcanhar eles também são almofadados. Eu não sei se dá bem para ver, tem umas almofadas, e até eu tive que comprar o número 40. Eu calço normalmente 38,5, 39 e tive que comprar o 40 exatamente por eles serem almofadados aqui, mas eu não me importo nada. E o Pedro, como o dia, que também vai assim em tons de azul. E são agora 10 horas, quer dizer que falta uma hora para estarmos na igreja. O Pedro está a lavar o carro. O Diego já está despachado, só faltam uns retoques finais, quer fazer assim então a poupinha. Já meteu até o seu perfume e curiosamente foi o noivo de hoje que lhe deu o perfume. Então está quase prontinho e agora é tratar de mim.
Eu sei que isto está contra a luz, eu gosto de maquilhar aqui, exatamente porque tem claridade natural, só que não dá para pôr a máquina fotográfica aqui. Ainda mais o Pedro está a lavar o carro e de vez em quando ouve-se assim umas coisas. Mas, como viram no princípio do vídeo, eu despachei logo a parte da rotina da pele antes de ir para o cabeleireiro, porque depois sabia que não queria estar a molhar outra vez e a pôr coisas aqui assim mais perto do cabelo. Fiz essa primeira parte, depois cabeleireiro e agora vou passar à maquilhagem, que vai ser uma coisa assim simples, um bocadinho mais carregado talvez. Vou usar base, a última vez que eu usei base foi em fevereiro de 2020, quando estive num evento da empresa, e então vou usar agora, já estive a testar, está em condições, vamos prosseguir, que entretanto já são 10:10. E a primeira coisa que eu vou passar é o corretor de olheiras, depois se for preciso dou outro toquezinho a seguir a colocar a base. E agora então a base da Bourjois, que ela caiu no chão e tenho que abrir mesmo aqui o frasco, o aplicador não está a funcionar bem. E entretanto posso mesmo pensar em comprar outra, porque também já está a terminar, mas como não é uma coisa que eu uso com frequência. Eu sei que há sempre aquela diferença por causa da cor da base, mas eu não vou aplicar aqui no pescoço, não quero, e eu também não sinto que haja assim tanta diferença entre a cor que a base que eu tenho agora com a base e o pescoço. Não gosto de ver, porque o meu vestido é assim super decotado, então é decotado, pá, não é super, mas eu teria que aplicar no pescoço, depois aqui no colo e depois ficava diferente, então não, prefiro assim. E até acho que acaba por ficar um bocadinho mais natural, porque eu não levo reboque na cara, é mesmo uma coisa super levezinha. Ainda vou dar aqui mais um toquezinho nas olheiras com corretora. E meti uma sombra tom neutro a fazer de base e agora vou aplicar uma coisa mais escura. E aproveitei o tempo enquanto isto estava a secar para colocar já assim o vestido, as meias. Agora são os minutos finais, temos 20 minutinhos. E agora temos aqui 20 minutinhos para pôr rímel, lápis, acessórios, acabar de despachar o Diego, ainda lhe havia de dar qualquer coisa para ele comer antes, senão vai começar a reclamar depois que tem fome. E já estou despachada. E a razão pela qual eu acho que o meu cabelo apanhado faz todo sentido é porque eu queria levar assim uns brincos grandes e então se eu deixasse o cabelo escorrido não se via nada porque era preto. Além disso, eu vou ter que meter um casaco e será o casaco preto, então ficava aqui assim todo um bloco e nada destacado. Assim eu acho que destaca aqui esta parte dos ombros, os brincos e fica tudo harmonioso. Coloquei aqui o espelho até para se ver um bocadinho melhor, então brincos H&M do século passado, não são do século passado, mas são de 2000 e trocopasso, já bastante antigos. O vestido é da marca Bad Religion e eu comprei na ASOS já em 2017, os sapatos são então os novos, super confortáveis, o anel também já é super antigo e eu costumo usá-lo frequentemente, mesmo no dia-a-dia. E a mala é que eu ainda não decidi o que é que vou usar. Eu e o Diego já estamos aqui dentro do carro, à espera que o Pedro venha, que abrimos embora para a igreja. I saw you from across the room. When I
just met, I never knew that I could feel this way, and it's kinda strange, don't even know your name. Bom dia, já estamos aqui assim no dia seguinte, é domingo de manhã. Ontem o casamento foi bastante bom, aproveitei a família, não filmei muita coisa porque eu queria mesmo era pôr a conversa em dia e aproveitar muito bem, e além disso gosto de respeitar assim a privacidade individual de cada pessoa, então não filmei muita coisa, mas foi bastante bom. E chegámos a casa à 1 da manhã, depois ainda foi tirar a maquilhagem e o Diego também tinha feito lá umas pinturas de pirata, e então ainda tive que tirar a maquilhagem dele. Depois foi mesmo cama. Hoje deixei-me dormir até querer, eu senti que precisava de descansar, aquilo que o meu corpo pedisse. Eu levantei mais 9 horas, portanto dormi ali umas 7 horas e meia, que já deu para compor a coisa, e também tinha organizado as coisas para estar mais descomprometida mesmo este fim de semana. O que eu tenho a fazer ainda é pôr umas roupas a lavar, umas máquinas de roupa, mas isso também é uma coisa que não me dá assim grande trabalho. Ainda tenho que ir ao supermercado, só que o Pedro saiu agora, vou esperar que ele venha, que é para não levar o Diego. E o dia está assim chuvoso, meio... mas ainda temos casamento hoje, vamos almoçar ao casamento, deve ser assim mais tarde, então ainda tenho aqui assim uma margem de manobra de... sei lá, 1 hora e meia, quase 2 horas. E é isso, os planos para hoje são mesmo estes. Ah, ainda só em relação a ontem, eu acabei por não usar praticamente o casaco, levei para a igreja, mas depois tive que o retirar. Isto estive sempre bem, eu sou muito friorenta, mas estava-se realmente bem, e depois durante a boda, os comes e bebes, também não houve necessidade, foi numa tenda, mas estava-se bastante bem como eu estava com o manga a cabo. Até porque eu hoje já estou despachada, vou assim, vou só meter depois um casaco porque também está a chover, mas não está propriamente assim frio. Vou então organizar as coisinhas, que é para ver se depois da parte da tarde, quando chegamos a casa, vai ser só mesmo relax. Eu acho que depois não cheguei a mostrar, mas esta foi a pochete escolhida, exatamente por me caber o telemóvel. Eu tinha uma que tinha pensado em levar em primeiro lugar, que era uma que tinha pelo, só que depois tentei enfiar o telemóvel lá dentro e não deu. Sim, isto foi o que o Diego andou a fazer, a recolher assim bocadinhos de balões e a fazer tipo uma corda, é o que vem aqui dentro da pochete. Eu já nem sei se tenho aqui mais alguma coisa ou não. Ainda tenho o laço do Diego, o batom e o lápis preto, que foi as únicas coisas que eu levei, mas não retoquei nada. Um lenço sujo, a máscara que os noivos deram à porta da igreja, e as nossas folhas com os nossos nomes, falta a minha, está aqui. Que eu acho que a ideia ficou super gira e engraçada. E agora estou aqui assim a arrumar coisas na lavandaria e a colocar a máquina a lavar para orientar isto. E como o tempo está de chuva e as temperaturas também não estão assim super elevadas, eu ainda meti um casaquinho e levei para o Lidl, só que agora já estava a morrer de calor e tive que tirar. Vou ter que pensar assim num casaquinho mais fino para levar agora para o casamento, mas já fiz as compras do que queria, agora chegar a casa, vou arrumá-las, vou ver como é que estão as máquinas que estão a tratar da roupa, e depois lá para 1 e pouco devemos ir outra vez então para o casamento.
As compras do Lidl, uma vez mais, foram à base só de frescos, mas temos aqui pera, maçã Fuji, maçã de alcobaça, tomate, espinafre, salada ibérica. Comprei esta mistura portuguesa porque me custou só 39 cêntimos e hoje vou ter que começar assim a entrar nos eixos, na rotina. Portanto, à noite vou fazer uma sopa, tomate cherry, este é um mix, este é o tomate pera, diospiros e estavam lá na mesma aqueles nacionais em promoção, 1,99€, só que não achei com boa cara. Este aqui fica cerca de 2,38€ o quilo, mas a diferença acho que compensa. Trouxe também dois chocolates, este é 70% de cacau e aquele da Amazonas é 60%, ovos, 12 ovos, umas bolachas, 4 iogurtes destes da Bio Natural, mozzarella light, depois aqui os frutos secos, consegui promoção. E a Nós estava com promoção no cupão, então o preço ficou mesmo muito interessante. Trouxe também Nós Pecan, caju e lenços de papel, caixinhas de lenços de papel. Só há destas cores assim um bocadinho muito folclóricas, mas isto também se gasta no instante. São 6h30 e acabámos agora de chegar à casa do almoço, por isso é que eu quis mesmo organizar-me para ter um fim de semana completamente descomprometido e assim só dedicado a isto. Mas agora vou fazer uma sopinha, eu não tenho fome nenhuma, não sei se depois vou comer ou não, mas sempre fica a sopa feita se alguém quiser petiscar. A sopa já está a fazer, já acendi as velas, as luzinhas e agora o plano é ficar aqui no sofá pelo menos uns 40 minutos só a mudar canais para chegar à conclusão que não há nada de jeito na televisão, mas é mesmo isso que eu quero fazer agora, relax, porque eu sei que depois tenho que fazer uma pausa para dar assistência às roupas e também à sopa, mas pronto, agora quero relaxar um bocadinho e aproveitar o resto do fim de semana. E o fim de semana acabou por ser assim um bocadinho diferente, porque não é todos os fins de semana que nós temos casamentos, mas espero que tenham gostado de acompanhar na mesma. Se gostaram, deixem o vosso like, considerem subscrever o canal e vemo-nos no próximo vídeo. Tchau!